não, mas... Cara, ó, então, na tag do... eu pensei em com amarelo, você consegue que mandar o de bomb na primeira cura. Pena suave, é muito OP, mano. Eu tô vendo uma alfa ainda andando na pista, velho. Que coisa esquisita. Agora ela parou na brita. Deu ré. Voltou. Carro 97. Carro 97. Vixe. Tem um dive. Simplesmente tá sozinho na pista. Ninguém alcança ele. O gap só vai aparecer. Ih, Lucasinha foi pro box. Spoiler, Lucasinha foi pro box. Spoiler, hein? Caramba, Lucasinha foi pro box. Realidade, é bug. Não, aí a série da Netflix fica trocando de câmera, Mike. É, faz eu dar 5 vezes a volta. Fórmula 1, se você vai pros boxes, você troca os pneus. Isso aí é Netflix, irmão. Eu sabia disso. Mano, minha luz tá piscando. A porra do meu jogo tá dando certo pra caralho. Se hoje não tiver uma queda de energia, eu ficar preso. E aí, mano, e fala pra ele, mano. Quero denunciar esse beijo. Beijo. É menine. BG é foda. BG? Eu falei BG? Não, eu. O Igor. O. A espadinha tá no filho. Você? Sei lá, mano, caralho. Você! Ué, mas quando ele gravou o vídeo lá do quarto. Ele tá gatado. Então, assim, faz o sino de mês. Oxi. Eu ainda disse a bateria errada pra ele. Lá vem o Igor pra colocar pneus duros, Marcião. Mano, ele tava rindo de outra coisa, palhaço. Eu acho que ele tá rindo por causa do RS seu, claro. Eles falaram lá o 82, aí ok. Eu tava olhando exatamente o pneu dianteiro esquerdo dele, mano. Ih, tá ganhando na missão. E aí? Foi a. Foi a Telecom me mandando o. Esse é o apelido? Quebrou a asa, Flávio. Eba! Pariu. Uhul! Ihá! Não, esse foi precoce. Você tem muita posição. Não para. Mas não tem como andar, não. Não tem como andar, mas se vai perder muito mais posição do que você fez. Não vai, cara. Ele vai voltar em sétimo. Bota lá no, na câmera do Marcinho lá, do Ariane Arara. Quem é Maxime B, velho? Carinha tá MRL. Mas o que é MRL? Melados... Dois gigantes no automobilismo virtual, Marcinho! Não, Douglas! O cara ficou nervoso, velho. Que isso? Meu freio tá acionando sozinho, velho. Acionando, mano. Eu tô vendo. Não, mas cara, na moral, quando é pra dar errado, tá, né, velho? Relaxa. Tá acionando. Ó, você puxa com o pé, com o dedinho do pé ele pra frente. Nossa. É, tá acionando. Pera aí. Quero resolver isso aí. Vai que o rapadinho tá chegando, pelo amor de Deus aí. Tem um puta freio aqui. Tá acionando. Que jogo ruim, caralho, velho. Deixa no bot e coloca no. Não, mas o problema é que ele tá com usando o volante. Isso, a sorte. Eu telei, viu? Eu vi tudo. Última volta. Vem, Lucasinha! Cadê? O Marcelo tem que falar. Começa a falar, Marcelo, pra eu te interromper. Eu nem percebi que era a última volta. Ah, pra vencer! Nos Estados Unidos. Aí, eu tive um pouquinho de sorte. Um pouquinho de sorte. A gente vai assistir dublado ou legendado? Vai assistir. Tem as duas opções. Tem japonês? Vai assistir em japonês. Tem japonês. Então quer dizer que você tá pirateando. Não. O filme, não, né, não tô mas... pirateando. Não, você é um ladrão então, né? Entendi. Não sei nem o que você tá falando, velho.
não, você tá baixando aí legalmente. Eu tenho Netflix, tenho Disney Plus, tenho HBO, tenho YouTube Premium, tenho tudo. Eu tenho. Mas tá pirateando. Direito. Pois é, tem essa porra toda aí e tá pirateando, pô. Não. Que feio. Não, negativo. Positivo.